da Vocação. Apresentação, Irmã Eunice Grespan. Oi, com você mais um Som da Vocação. É uma realização do Serviço de Animação Vocacional das Irmãs Pastorinhas. Para você. Que o seu dia, que a sua tarde, que a sua noite sejam maravilhosas. Mais um encontro de reflexão vocacional que trazemos para o seu inquieto coração. Coração que busca sempre se conhecer mais e melhor para assim fazer a diferença, para assim ser a diferença. Mais uma oportunidade de viver e ser feliz que Jesus nos dá. Nosso coração está agradecido por Ele sempre estar ao nosso lado. Até quando desanimamos, até quando somos fracos, Jesus continua a esperar por nós. Por isso, eu rezo. Senhor, sou um entre milhões de seres humanos e me apresento diante de Ti. Eu venho falar-te de uma herança que eu recebi de Ti. Venho dizer que me sinto pequena diante do que me pedes e às vezes não me sinto capaz. Mas eu quero dizer também que amo o que me propuseste e eu compreendo que eu não devo ser florista, nem vendedor de sal, mas sim jardineiro e sal. Preciso trabalhar cada dia para poder fazer a minha parte. Vejo que ninguém vai construir aquilo que eu devo construir. Percebo que sou uma parcela importante. Gostaria de ser um artista e trabalhar esse mundo cheio de tantas coisas belas. Dá-me, Senhor, a consciência de que o mundo precisa das minhas mãos. Dá-me coragem para me preparar bem e assim poder levar adiante a herança gloriosa que me deixaste. Quero trabalhar como alguém significativo para o mundo. Ajuda-me a ser uma fonte de água viva e uma fonte de luz. Amém. Meus queridos amigos, minhas queridas amigas, estamos às portas de findar 2023. Um longo caminho percorrido nos desafios e nas alegrias vividas, com tantas e tantas pessoas e situações que nos ajudaram a crescer na fé, na esperança e no amor. Possamos entrar no novo ano com otimismo, com vontade de viver redobrado, mas sempre na companhia de Jesus e com Ele dar o nosso melhor, para que todas tenham mais vida, assim como Jesus, o bom pastor, nos ensina. Obrigado a você que nos acompanhou nesse tempo. Desejo que o que escutaste aqui ao longo desse ano possa ter ajudado na sua escolha de vida. Em nome de todas as irmãs pastorinhas, eu deixo o meu abraço e a minha prece a todos. Graça e paz. Senhor, sou um entre milhões de seres humanos e me apresento diante de Ti. Eu venho falar-te de uma herança que eu recebi de Ti.
Venho dizer que me sinto pequena diante do que me pedes e às vezes não me sinto capaz. Mas eu quero dizer também que amo o que me propuseste e eu compreendo que eu não devo ser florista, nem vendedor de sal, mas sim jardineiro e sal. Preciso trabalhar cada dia para poder fazer a minha parte. Vejo que ninguém vai construir aquilo que eu devo construir. Percebo que sou uma parcela importante. Gostaria de ser um artista e trabalhar esse mundo cheio de tantas coisas belas. Dá-me, Senhor, a consciência de que o mundo precisa das minhas mãos. Dá-me coragem para me preparar bem e assim poder levar adiante a herança gloriosa que me deixaste. Quero trabalhar como alguém significativo para o mundo. Ajuda-me a ser uma fonte de água viva e uma fonte de luz. Amém. Som da Vocação. Apresentação: Irmã Eunice Grespan.